Vamos, vai. Isso. Vamos lá. Pede-se a todos que observem posição de respeito para a execução do hino nacional. Da palavra, o presidente da Caixa, Carlos Antônio Vieira Fernandes. Bom dia a todos e a todas. Prazer muito grande para nós que fazemos a Caixa Econômica estar nesse evento. Gostaria inicialmente de saudar o excelentíssimo senhor presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, o vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviço, Geraldo Alckmin, o parceiro, ministro, amigo e dinâmico, Jader Filho, que tem feito tanto bem a esse Brasil no governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, ministro Rui Costa, ministro da Casa Civil, a ministra Esther, ministra da Gestão, Inovação e Serviço Público, ao ministro do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, Paulo Teixeira, ao ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República, Márcio Macedo, ao ministro Alexandre Padilha, minha saudação, ministro da Secretaria das Relações Institucionais, aos demais ministros presentes, às demais autoridades, secretários executivos, em nome da Inês Magalhães, gostaria de fazer uma saudação especial a todos os colegas que fazem parte da Caixa Econômica Federal. Fazer uma saudação especial ao vice-presidente do Senado, senador e conterrâneo paraibano, veneziano Vital do Rego, ao governador da Bahia, Jerônimo Rodrigues, as demais autoridades, novamente faço uma saudação aos parlamentares e de maneira muito especial aos movimentos sociais aqui representados. Presidente Lula, eu tive a oportunidade de conhecer a força e o propósito dos movimentos sociais desse país
quando eu tive a honra, durante o governo da presidente Dilma, fazer parte do Conselho das Cidades. Foi ali que eu conheci a força, o propósito, a determinação e o objetivo desses movimentos sociais do país. E de uma forma muito especial, o seu governo retoma uma relação construtiva com esses movimentos e o ministro Jader vem para trazer grandes notícias, importantes notícias para esse segmento. Eu combinei com o ministro Jader que não iria falar dos números, até porque o papel da Caixa é um papel de executor das políticas de governo e, nesse caso específico, as originadas do Ministério das Cidades. Mas para nós que fazemos a Caixa, é uma satisfação imensa poder ver se concretizar a realidade de milhões e milhões de brasileiros que desejam, de uma forma objetiva, ter o acesso à moradia digna e de qualidade. Então, minha passagem rápida por esse palco é para dizer do compromisso nosso da Caixa Econômica de entregar de forma célere, rápida e efetiva todas essas notícias que serão passadas logo a seguir pelo ministro Jader. E dizer mais uma vez e reafirmar da nossa alegria e alegria da Caixa, o seu governo restabeleceu um horizonte novo para a Caixa Econômica. A gente retoma o papel de ser protagonista dos programas sociais do governo federal. Isso é muito importante para nós, é muito importante para a sociedade brasileira e é muito importante para o Brasil. Então, muito obrigado a todos. Minha saudação especial aos movimentos sociais e a todos os presentes. Muito obrigado. Neste momento, a prefeita de Rancho Queimado, do PL de Santa Catarina, Cleci Veronese, fará uso da palavra em representação aos 252 municípios selecionados pelos programas Minha Casa, Minha Vida Rural e Minha Casa, Minha Vida Entidades. Bom dia a todos. Eu gostaria aqui de cumprimentar o excelentíssimo senhor presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Cumprimentar o vice-presidente, Geraldo Alckmin. E cumprimentar o ministro das Cidades, Jader Filho. Cumprimentando, gostaria de cumprimentar aqui os ministros, senadores, deputados, representantes da Caixa Econômica, dos movimentos, das entidades. Em especial, eu gostaria de cumprimentar os nossos prefeitos deste país, prefeitos, vereadores, secretários, e quero dizer, somos muito bem recebidos por esta casa. Bem, gente, estou aqui representando os prefeitos. Sou de um município de 5 mil habitantes. A realidade do nosso país, 40% tem menos de 10 mil habitantes. E o que nós sofremos nos nossos municípios é com o êxito rural. As famílias querem ir para a cidade em busca de melhoria de qualidade de vida. E este programa vem nos ajudar a combater o êxito rural, onde as famílias podem permanecer na roça, pode permanecer no campo, tendo qualidade de vida e desenvolvimento social. Eu tenho a certeza que hoje todo mundo veio para cá muito feliz, mas os nossos prefeitos, com certeza, vão estar sentindo junto com a população, que somos nós que estamos lá na ponta, a alegria do sorriso, a alegria do choro, o choro de alegria e de sonhos sendo realizados. E é por isso que eu gostaria de pedir aos prefeitos que aqui estão, que se levantassem, para que eu pudesse finalizar a fala agradecendo ao governo federal por dar dignidade às nossas famílias rurais, a dar o sonho que as nossas famílias precisam. Um grande abraço a todos, que Deus nos abençoe e que mais programas desses venham para que a gente possa dar qualidade de vida às pessoas. Um grande abraço.
uso da palavra Poliana Souza, do MLB, Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, neste ato, representando as organizações e movimentos selecionados do programa Minha Casa, Minha Vida, Entidades. Bom dia a todos e a todas presentes. Queria começar a minha fala saudando e cumprimentando essa atividade que é de tanta importância para nós, os movimentos sociais organizados no país. Antes de mais nada, cumprimentar aqui, em nome de todos, o nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que fez com que a gente chegasse até aqui. Em nome do Ministério das Cidades, cumprimentar o secretário Ailton Madureira, que tem feito um trabalho de receber as entidades e ter garantido a gente chegar até aqui também. E, em especial, também agradecer à Secretaria-Geral da Presidência, secretário que está aqui, né, o ministro, tem recebido a gente, tem garantido essa participação social dos movimentos. Mas, antes de mais nada, me apresentar, eu sou Poliana Souza, sou coordenadora nacional da MLB, Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, sou moradora de uma ocupação urbana lá em Belo Horizonte, Ocupação Eliana Silva, e sou do MLB, um movimento que completa esse ano 25 anos de muita luta, resistência e história. E através desse movimento eu conquistei a minha moradia própria. Então queria saudar esse movimento. E antes de mais nada, queria pedir licença ao presidente da República e dizer que esse momento é muito importante para as entidades que estão aqui representadas. E não é justo que eu, fazendo uso da palavra, tente representar sozinha esses 7 movimentos que, com muita luta, fez a gente construir e retomar o Minha Casa, Minha Vida, Entidades. Então eu queria convidar para vir aqui na frente, abrir a sua bandeira, o movimento da Central de Movimentos Populares, a CMP, queria convidar o MTST, queria convidar o MNLN, queria convidar a CONAN, queria convidar os companheiros do MDD para que viessem abrir as suas bandeiras e fazer uso da palavra junto comigo, porque essa construção é uma construção coletiva feita a muitas mãos. E a gente tem muito a comemorar. Foram 15 anos de muito avanço. Mas tem um poeta, cantor da minha terra, que diz: se muito vale o já feito, mais vale o que será. E nós precisamos pensar nesse sentido. Se o programa trouxe muito avanço, ele precisa trazer ainda mais. Nós vivemos num país, ainda existem 8 milhões de pessoas que não têm um teto para morar. E nós não podemos mais dormir com esse barulho. O Minha Casa, Minha Vida, Entidades é o caminho que as entidades aqui encontram e acham possível para resolver esse problema de déficit habitacional no nosso país. O Brasil é um dos países mais ricos do mundo e nós não podemos permitir que exista nenhum sem teto mais nesse país. Nesse sentido, senhor presidente, nós, os movimentos populares, vemos no Minha Casa, Minha Vida, Entidades, um grande exemplo do caminho a ser seguido. Um programa que valoriza a organização popular, que não visa o lucro do grande capital, mas sim a construção de moradia popular de maior qualidade para as famílias trabalhadoras do nosso país. O Minha Casa, Minha Vida, Entidades é o programa que tem colocado e se colocar como protagonista do processo. Os movimentos organizados, o povo pobre, vai ajudar a combater a desigualdade social, o grande monopólio, a propriedade privada, a especulação imobiliária, ou seja, ele vai ajudar a derrubar aqueles que promovem a falta de moradia no nosso país. A gente acredita também, senhor presidente, e queríamos dar uma ressalva maior nisso, da importância da autogestão nesse processo. Por meio da autogestão, nós construímos moradias de melhor qualidade, com a participação de todas as famílias, desde a etapa da elaboração do projeto até a mão na massa na construção na obra. Não construímos somente casas, nós construímos o embrião daquilo que a gente acredita de uma nova sociedade.
muitas mãos sonhos reais daqueles que constroem esse país. Por isso, gostaria de dizer que estamos muito felizes em estar aqui, por ver o programa retomado, por ver os movimentos sociais participando da reconstrução do novo Minha Casa Minha Vida Entidades, por ver que aqueles que nos últimos anos estiveram nas ruas, nas ocupações, nas greves, combatendo o fascismo e que ainda continuam a lutar para barrar os planos golpistas da extrema-direita, estão sendo ouvidos neste governo. Nós reafirmamos que é preciso ir além, que é preciso aumentar o orçamento do Minha Casa Minha Vida Entidades. Hoje, esse programa que constrói melhor ainda fica com 10% do orçamento. Nós precisamos reverter essa ordem, trazer para cá aquilo que de fato é nosso, do povo, ou seja, mexer no orçamento. É preciso ainda, indo concluir, reafirmar a importância da Caixa Econômica Federal nesse processo, que ela continue sendo 100% pública, que ela continue para garantir o andamento dos nossos projetos, que ela tenha estrutura para isso, garantir que ela esteja na mão do povo, para que ela possa cumprir o seu papel de banco público a serviço do desenvolvimento social e da melhoria da vida da classe trabalhadora. Queria aproveitar aqui para cumprimentar a Inês, cumprimentar a Eleonora e toda essa equipe, Noemi, toda essa equipe que tem feito esse trabalho dar certo. Queria ressaltar, por último, a importância do programa de destinação de imóveis, porque quando a gente tem imóvel público sendo destinado para construção de moradia popular, a gente avança na mudança desse país. Queria aproveitar aqui, cumprimentar a Cassandra, que tem feito a ponta, e toda a equipe dela tem trabalhado firme com a gente nesse desenvolvimento. Por último, deixar aqui o nosso recado de que estamos juntos e continuaremos na luta para defender a democracia nesse país. Promover políticas públicas e melhoria de vida para o nosso povo. Construir aquilo que a gente acredita que é de fato o poder popular. Vida longa ao Minha Casa Minha Vida Entidades, vida longa aos movimentos organizados, seguimos rumo à reforma urbana. Reforma urbana! Reforma urbana! Reforma urbana! E para agradecer aqui, eu queria saudar os companheiros que vieram lá de Minas Gerais, os companheiros que são do Sindicato dos Metroviários, que estão defendendo a reestatização do metrô em Belo Horizonte. Então, dizer que essa luta também é uma luta dos movimentos sociais. Estamos juntos. Estamos acompanhando ao vivo a cerimônia de anúncio de moradias do programa Minha Casa Minha Vida Rural e Entidades, com a participação do presidente Lula e vários ministros de Estado, como também representantes de movimentos sociais, presidente da Caixa Econômica Federal. São mais de 110 mil novas moradias nas duas modalidades do programa, que vão beneficiar mulheres, chefes de família, comunidades quilombolas, povos indígenas e famílias que moram em áreas de risco. Desse total de 112 mil moradias, 75 mil são para a modalidade rural e 37 mil para a modalidade entidades. O presidente Lula recebe os cumprimentos de representantes dos movimentos sociais que participam dessa cerimônia no Palácio do Planalto. Neste momento, será ouvida Denilva Pinto de Araújo dos Santos, do Movimento de Pequenos Agricultores, neste ato representando as organizações e movimentos selecionados do programa Minha Casa Minha Vida Rural.
Saudações camponesas e feministas ao nosso presidente Luiz Inácio, aos nossos ministros e ministras, nossos senadores e senadoras, ao presidente da Caixa e em especial a todos os movimentos que estão aqui presentes. Enquanto mulher camponesa, nordestina e beneficiária do programa Minha Casa Minha Vida em 2010, estar aqui nesse lugar de fala em nome do conjunto dos movimentos do campo, CONTAG, CONTRAF Brasil, MST, CONAC, CNS, MCP e nós do MPA é um motivo de muito orgulho, alegria e esperança. Esse momento empodera a nós mulheres, em que temos tarefas dobradas, triplicadas e até maiores do nosso cotidiano. Sabemos o que representa uma moradia que para nós não limita-se apenas à construção da casa, mas sim um lar, um aconchego, literalmente nosso porto seguro, que nos protege das lidas diárias, que nos fortalece na construção de nossas famílias com a sensação de alívio em ver os nossos filhos e filhas crescendo em uma casa segura, em que não precisa remendar a lona do barraco ou ter que tirar os filhos da cama quando está chovendo, ou procurar por mais agasalho quando faz frio. Os movimentos do campo que aqui estão representam a luta, mas representam também a necessidade de milhares de camponeses e camponesas e agricultores familiares deste país. Na luta por moradia, fomos construindo passo a passo condições de um programa voltado para o campesinato, considerando as suas características, especificidades e particularidades dos povos do campo, das águas e das florestas. Quando, em 2009, o presidente Lula criou-se um programa permanente com orçamentos regulares, diretrizes claras e voltado às demandas do meio rural. Ali, anunciava o programa Minha Casa Minha Vida, que durante esse período no campo foram construídos mais de 220 mil famílias, casas. Queremos reafirmar o quão foi e é importante a implementação dessa política, que tem transformado a realidade de milhares de famílias pelo Brasil afora. O Minha Casa Minha Vida tem proporcionado o empoderamento, a dignidade, a autonomia, a saúde e felicidade para cada família beneficiária, especialmente para nós mulheres. Esse resultado é fruto do trabalho coletivo, feito às muitas mãos, em especial através da sensibilidade do seu governo e do compromisso dessas organizações que preza pela coletividade, emancipação social e dignidade no campo. Compreendemos que o governo deve priorizar e ampliar a construção de moradia digna, que vá além da entrega de casas, que a moradia não deva ser tratada como número em estatística. É preciso ir além. É necessário garantir não só o acesso à moradia, é preciso assegurar um programa de habitação rural que integre outros programas, como energia solar, cisternas, créditos, fomento, quintais produtivos agroecológicos, assistência técnica e capacitação, considerando as especificidades do meio rural, o seu modo de ser e viver e sua diversidade. E para a integração do programa e políticas públicas de fato acontecer, precisamos do empenho e do compromisso de cada ministro e ministra responsável pelas respectivas pastas. Reafirmamos que a habitação rural é um dos pilares fundamentais na permanência das famílias no campo. É o lugar onde criamos memórias, cultivamos valores e fortalecemos os laços efetivos. Mais do que isso, ela é também instrumento
movimento de transformação da realidade das famílias. Conforme os dados do IBGE, são as populações do campo, com toda a sua pluralidade, que produz a diversidade dos alimentos que chega à mesa da população brasileira. São essas camponesas e camponeses que abastecem o mercado interno, que movimentam a economia local em pequenos municípios, que geram empregos e desenvolvem práticas de cuidados com o meio ambiente. São os guardiões da natureza, diante dos desafios das mudanças climáticas evidentes no Brasil e no mundo. Esse ato, presidente, demarca uma nova história da política pública de habitação. Haja vista que temos mais de 7 anos que o programa ficou paralisado. A seleção dessas 75 mil propostas hoje irá amenizar as dores e os sofrimentos vividos por essas 75 mil famílias até então. Temos o compromisso enquanto organizações sociais para que o programa Minha Casa Minha Vida Rural não perca sua gênese e sua essência na política pública. Desse modo, estaremos vigilantes ao programa para não mercantilização e pela sua perenidade, dada a necessidade daqueles e daquelas que por muitas vezes ficaram às margens das políticas públicas. A partir de agora, precisamos atuar em sintonia fina e em constante diálogo com a Caixa Econômica Federal para agilidade na concretização das assinaturas dos contratos habitacionais das famílias atendidas pelo programa Minha Casa Minha Vida Rural. Desse modo, reforçamos nossa defesa em uma Caixa Econômica forte, pública, pujante, com capacidade de atender às demandas da sociedade, com características sensíveis às necessidades populares e estrutura de gestão fortalecida, para que seja possível desempenhar suas funções da melhor forma possível. O programa Minha Casa Minha Vida Rural tem esse papel de gerar força para virar a página e reconstruir nossa história, olhando para frente como a essência de uma criança que vê na composição familiar um porto seguro. Por fim, presidente Lula, as moradias que construímos no campo não tratamos apenas como uma casa, e sim como uma moradia digna, com a produção de alimentos saudáveis, com vida, com alegria, em plena harmonia com a natureza. Portanto, em nome do conjunto dos movimentos do campo, construída a várias mãos e finalizada por um agricultor familiar, queremos entregar uma ilustração, a qual faz referência a essa construção de moradia camponesa digna, com integração das políticas públicas e com gente feliz. Vida longa ao programa Minha Casa Minha Vida, vida longa às organizações e vida longa a todos e a todas para que possamos construir um Brasil melhor. Obrigada. Nós estamos acompanhando cerimônia no Palácio do Planalto do anúncio de novas moradias do Minha Casa Minha Vida Rural e entidades. Neste momento, o presidente Lula recebe da mão de representantes dos movimentos populares um quadro em homenagem justamente ao programa Minha Casa Minha Vida Rural, que tem destinado recursos e investimentos para garantir moradia digna para pessoas que moram no campo, que vivem da atividade rural
agropecuária. O presidente Lula está ali acompanhado de vários ministros, também do vice-presidente da República, Geraldo Alckmin. O investimento total previsto para a construção destas 112 mil novas moradias é de 11 bilhões e 600 milhões de reais e deve beneficiar cerca de 440 mil pessoas. No Minha Casa Minha Vida Entidades foram selecionadas 443 propostas vindas de 206 entidades organizadas, habilitadas para atuarem no programa e ligadas aos movimentos de luta por moradia. Neste momento, serão assinadas pelo ministro das Cidades, Jader Filho, as duas portarias de divulgação do resultado da seleção de propostas para o Minha Casa Minha Vida Rural e Minha Casa Minha Vida Entidades. Em setembro de 2023, deu-se início a processo de seleção de propostas que visa a contratação em 2024 de pelo menos 75 mil unidades habitacionais na modalidade rural. No que tange à modalidade entidades, por meio de portaria de julho de 2023, foi dado início a processo de seleção de propostas que busca a contratação de cerca de 37 mil unidades habitacionais em todas as unidades da federação. Neste momento, fará uso da palavra o ministro das Cidades, Jader Filho. Presidente, me permita iniciar primeiro saudando aos movimentos sociais, urbanos e rurais. É dizer para vocês que a gente estava naquele dia reunido lá no Conselho das Cidades. Chegou o dia. Parabéns. Saudar o maior presidente da história desse país, Luiz Inácio Lula da Silva. Saudar o vice-presidente Geraldo Alckmin, o governador Jerônimo Rodrigues, a minha amiga ministra Aniele, ministro Juscelino, ministro Fofuca, ao meu amigo ministro Rui Costa, que junto dele, junto com a equipe do Ministério da Cidade, da Casa Civil, aqui Miriam Belchior, meu amigo Maurício Muniz, ao time da Caixa, ao Ailton, a toda a equipe do Ministério das Cidades, junto com as entidades que esse dia hoje está podendo se realizar. Muito obrigado, Rui. A ministra Esther, que também ajudou muito nesse processo, ao ministro Fávaro, ao ministro Paulo Teixeira, ao ministro Márcio Macedo também, ele que foi responsável para poder nos ajudar na construção desse dia. Obrigado, Márcio. Ao ministro Padilha, que também ajudou bastante. Ministro Alexandre, ao ministro André de Paula, Wellington Dias, Marina Silva, a vice-governadora Priscila Krause, ao vice-presidente Vital do Rio Veneziano, ao senador Jair. Me perdoem se eu esqueci alguém. Senhoras e senhores, primeiro,
É uma enorme satisfação, presidente Lula, e motivo de grande orgulho e felicidade pessoal estar aqui hoje na presença em ato solene, aqui no Palácio do Planalto, para compartilhar com todos os presentes e com toda a nação os números e conquistas excepcionais alcançados pelo programa Minha Casa Minha Vida nas suas modalidades rural e entidade, com propostas selecionadas, presidente, em todo o país. Este é mais um momento histórico, um marco na luta que este governo empreende diuturnamente para garantir ao nosso povo um dos direitos fundamentais em qualquer sociedade, que é ter um teto para morar. Presidente, são 15 anos do Minha Casa Minha Vida, tornando possível o sonho da casa própria para milhões de brasileiros. Desde a sua volta à presidência da República e sob a sua orientação, o Ministério das Cidades, que o senhor relançou, atua de maneira persistente e incansável para viabilizar moradia mais digna para quem mais precisa, tanto em áreas urbanas como em áreas rurais. E os resultados desse esforço contínuo de toda a equipe do Ministério das Cidades indicam que estamos no rumo certo, no caminho em que o povo escolheu para o Brasil seguir e se erguer. E aqui, presidente, faço um parêntese para dizer que, na minha avaliação, tem dois grandes responsáveis pelo Ministério das Cidades e pelo Minha Casa Minha Vida retornarem. São o senhor e esse povo que disse não ao fim do Minha Casa Minha Vida e disse não ao fim das políticas públicas que trabalham junto às entidades. No Minha Casa Minha Vida Rural, presidente, estamos selecionando hoje 75 mil moradias em 1.274 municípios. Número esse, presidente Lula, que ultrapassou em 150% a meta estabelecida. Esse é um feito absolutamente extraordinário e que demonstra, mais uma vez, minha querida Inês, a grandeza e o alcance desse programa lançado pelo senhor lá em 2009. Nunca é demais lembrar, presidente, que nestes 15 anos do Minha Casa Minha Vida já foram entregues 7,7 milhões de unidades habitacionais nesse país. O investimento previsto no Minha Casa Minha Vida Rural chega a 5,6 bilhões de reais e é indispensável ressaltar que ele é dedicado exclusivamente às famílias que ganham R$ 2.640 por mês. E, presidente, relembro que os cidadãos brasileiros que recebem o Bolsa Família e o Benefício de Prestação Continuada, o BPC, estão isentos do pagamento das parcelas do Minha Casa Minha Vida, rural, entidades e urbano. E no aperfeiçoamento de uma política pública de tamanha relevância, ministro Aniele e ministro Silvio, temos novidades e agora podemos adaptar as especificações das casas, a cultura, o uso, as práticas e os costumes dos povos indígenas, quilombolas e demais povos tradicionais. Nos critérios sociais adotados, estamos reforçando o compromisso deste governo com a igualdade e a justiça social. Assim foram priorizadas aquelas moradias que beneficiam diretamente as famílias que são lideradas por mulheres, as comunidades tradicionais e áreas afetadas por doenças endêmicas. Essa preocupação com o social, presidente Alckmin, se reflete nos números desta seleção. Das 75 mil unidades do Minha Casa Minha Vida Rural que estamos selecionando hoje, 37% são destinadas a comunidades quilombolas, indígenas, tradicionais e aos assentados, ministro Paulo. São mais de 14 mil moradias para famílias quilombolas e quase 6 mil para os indígenas. Em relação ao Minha Casa Minha Vida Entidade, os números também são impactantes. Ministro Márcio Macedo, são mais de 37 mil moradias sendo selecionadas hoje e também superando a meta inicial. Mas as novidades, ministro Esther, não param por aí. No esforço conjunto, visando ofertar moradia de qualidade em área urbana para as famílias de baixa renda,
a SPU publicou portarias declarando diversos imóveis como de interesse público para fins de habitação de social no âmbito do Minha Casa Minha Vida Entidade. Essas moradias serão objeto de requalificação por meio do retrofit para readequação dos imóveis e habitação social. Assim, nessa seleção do Minha Casa Minha Vida Entidade, foram selecionados 34 imóveis da União, dentre terrenos e edificações. Essas propostas se adequam ao recém-lançado Imóvel da Gente, Programa de Democratização do Imóvel da União. Ao todo, foram selecionadas 3.596 unidades habitacionais, sendo distribuídas em 17 municípios em 5 regiões do país. O investimento previsto para essa modalidade, presidente, é de até 6 bilhões de reais e os critérios de prioridade também incluem famílias chefiadas por mulheres, famílias em situação de rua ou em vulnerabilidade. Nosso orgulho hoje é por termos construído esses resultados junto com esses movimentos sociais, presidente, que estão hoje aqui presentes, rurais e urbanos, aqui, e com o diálogo onde nós estamos restabelecendo, presidente, o Conselho das Cidades. E aqui, presidente, renovo o que eu tenho dito em cada Minha Casa Minha Vida Entidade. Foi uma coisa, presidente, que o senhor me disse e eu pude constatar em cada uma das inaugurações que eu tenho feito das unidades do Minha Casa Minha Vida Entidade. Quando o senhor me convidou, presidente, o senhor disse: Jader, tenha atenção aos projetos do Minha Casa Minha Vida Entidade. As casas são maiores, os equipamentos são melhores, eles têm elevadores. E eu, presidente, sou testemunha disso e tenho falado com cada um dos movimentos da qualidade superior que é a construção quando é feita pelas entidades. Sem nenhum preconceito quando ele é feito pelas construtoras. Mas é um reconhecimento que eu faço. Os Minha Casa, Minha Vida Entidades, feitos por vocês, são melhores. Presidente, nunca o programa selecionou tantas unidades rurais e entidades em um período de um ano como estamos fazendo agora. É mais um recorde que o senhor pode dizer que o seu governo está batendo. Ao mesmo tempo em que parabenizo todas as entidades, quero fazer um alerta e um pedido sobre as necessidades para que os proponentes apresentem os seus projetos e toda a documentação necessária na caixa dentro de 180 dias exigidos na portaria de seleção. Nós sabemos, presidente, que ter um teto para morar, para criar os filhos, é sinônimo de dignidade. E antes de mais nada, disso que nós estamos tratando aqui, é dar dignidade às famílias brasileiras. Eu só tenho, presidente, que agradecer a Deus e a minha família. E hoje, presidente, eu fiz questão de trazer a minha mulher, os meus pais, os meus filhos para estarem hoje aqui, para celebrar esse dia que é muito especial para mim, que eu me lembro no primeiro mês quando eu reuni com as entidades rurais e urbanas. E hoje, aquela conversa que nós tivemos, o dia de hoje chegou e está sendo cumprida mais uma etapa dessa missão que o presidente Lula me deu e que eu só tenho que agradecer de poder estar à frente do Minha Casa Minha Vida num momento tão fundamental para o país. Muito obrigado, presidente, pela oportunidade. Obrigado a todos vocês. Neste momento, o ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República, Márcio Macedo, fará uso da palavra. Bom dia a todas as senhoras, senhores aqui presentes, companheiras, companheiros.
Gostei dessa palavra de ordem, eu poderia sugerir uma oraçãozinha que era: com Lula, com garra, a casa sai na com Lula! Quero cumprimentar o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, dizer que isso tudo está acontecendo aqui porque o presidente Lula voltou e o Brasil voltou. Então, uma salva de palmas ao novo Minha Casa, Minha Vida, que retorna hoje. Eu quero ser breve para a gente ouvir o presidente Lula, mas dizer que hoje é um dia histórico. Esse ano faz 15 anos do Minha Casa, Minha Vida. Nós tivemos 6 anos de interrupção dessa política pública. E talvez, presidente, de todos os programas que o senhor botou de pé nesse 1 ano e 3 meses do nosso governo, esse seja um programa que é o retrato e a cara de uma política que dá certo porque ela é feita com a participação social, com a participação dos movimentos organizados do nosso país. Isso aqui só é possível também pela luta e pela organização dos movimentos do nosso país. E eu queria pedir licença a vocês para saudar, abraçar e pedir uma salva de palmas para os movimentos aqui nacionais que representam toda a luta da moradia no Brasil. O MTST, o MLB, o MNLM, a CMP, a CONAN, a CONTAG, a CONAG e o CNS. Presidente Lula, o Minha Casa Minha Vida é uma das materializações do sonho da casa própria. É o povo trabalhador do nosso país poder, depois de uma jornada de trabalho, poder chegar na sua casa, entrar no teto, abraçar sua família e dizer: eu tenho onde morar, eu tenho onde viver, eu tenho onde criar os meus filhos e tenho onde descansar depois de uma jornada de trabalho. Aqui hoje marca também a retomada do Minha Casa Minha Vida, do novo Minha Casa Minha Vida e das obras inacabadas do Minha Casa Minha Vida que o senhor retomou. Esse novo Minha Casa Minha Vida, além de atender o que atendia tradicionalmente, ele traz a gratuidade daqueles que estão no Bolsa Família. Das pessoas que estão aparadas pela LOAS, que são pessoas idosas ou pessoas com deficiências em situação de vulnerabilidade. São pessoas também que recebem a gratuidade, que são vítimas de calamidades e situação de emergência. Esse novo Minha Casa Minha Vida amplia a faixa 1, prioriza quilombolas e comunidades indígenas, numa restauração da dívida que esse país tem com pretos e pretas, com negros e negras e com os povos originários do nosso país. Eu queria terminar dizendo que os investimentos totais aqui são de 11,6 bilhões. São 440 mil pessoas beneficiadas. No Minha Casa Minha Vida, entidades urbanos, são 443 projetos que foram atendidos.
206 entidades foram agraciadas. No Minha Casa Minha Vida, 2.105 projetos, 2.105 projetos e 1.137 casas beneficiadas. E o Minha Casa Minha Vida, presidente, realizado pelas entidades, são a prova da qualidade e o enfrentamento ao preconceito que muitas vezes as elites têm com os trabalhadores e com as trabalhadoras. Pode ter certeza que a construção pelas entidades, como disse aqui o ministro Jader, são as demais qualidades construídas no Minha Casa Minha Vida no Brasil. Eu quero só concluir dizendo, presidente, que das demandas dos movimentos sociais organizados que passaram pela seleção, que entraram dentro dos critérios técnicos que foram estabelecidos, o senhor atendeu 75% das entidades do Minha Casa, Minha Vida Entidades, e atendeu 81% das demandas do Minha Casa Minha Vida Rural. E o trabalho que foi feito pela equipe da Casa Civil, pela equipe do Ministério das Cidades, pela equipe da Secretaria-Geral da Presidência, juntamente de forma transparente, como foi com as entidades construindo desde o início. Os últimos 4 meses, presidente, foi de muito trabalho, de muita discussão para a gente atender. E foi atendida 140% a mais das metas iniciais do programa Minha Casa Minha Vida Entidades e 150% a mais do que estava previsto do Minha Casa Minha Vida Rural. Então, hoje é um dia de parabenizar toda essa luta, de dizer que é óbvio que tem um déficit habitacional nesse país muito forte, que não se fez todos, mas o senhor começa a retomada nesse ano e meio de forma muito precisa, atendendo o conjunto das entidades e do povo que precisa. Viva o Brasil, viva o povo brasileiro, viva as entidades, viva Luiz Inácio Lula da Silva. Muito obrigado. Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Aquele dia eu reclamei com você. Já está pronto. Está aqui, está chegando aqui. Já foi feito. Deixa eu tirar a pasta. Já tira a pasta. Tira. Bem, eu vou começar cumprimentando meu querido companheiro Geraldo Alckmin, vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. Quero cumprimentar os ministros que estão presentes. Eu agora vou citar todos os ministros, porque vocês deixaram o ministério de vocês para vir aqui prestigiar esse ato. Então é importante citar, além do Jader Filho, que já falou, o Rui Costa e a Miriam Belchior, que está lá atrás. Ela é a subministra, na verdade, do Rui Costa, e se não fosse eles, 90% dos programas ainda não teriam saído, porque eles são as pessoas que trabalham para que os projetos fiquem prontos. Quero cumprimentar o companheiro Carlos Fávaro, que é o maior vendedor de carne que esse país já teve. Ele conseguiu, em apenas 1 ano e 4 meses, abrir 104 novos mercados internacionais para o Brasil. E pasmem, sexta-feira
eu vou a Campo Grande inaugurar um dos frigoríficos que foi premiado com a China e vai começar as exportações de carne para a China. Então a primeira carne que o Xurei vai receber desse frigorífico vai ser eu que vou embrulhar e vou aproveitar, vou colocar meu nome na picanha para que ele saiba que eu estou exportando a picanha. Quero cumprimentar o companheiro Wellington, o nosso querido indígena do Piauí, ministro do Desenvolvimento, Assistência Social, Família e Combate à Fome, a Esther Weck, que é a nossa companheira responsável por negociação com o servidor público nacional, e vocês acompanham pela imprensa que ela está fervilhando de problemas, ou seja, eu até acho que eu não deveria ter deixado ela vir para cá, para ela ficar lá negociando antes que a gente receba de presente as greves, que a gente pode até não gostar, mas que elas são um direito democrático dos trabalhadores se não se sentirem atendidos pelo governo. Eu não tenho moral para falar contra a greve, porque eu nasci das greves, então eu sou obrigado a reconhecer. Quero cumprimentar o companheiro Juscelino, ministro da Comunicação. Quero cumprimentar a companheira Marina Silva, que ontem fez uma reunião extraordinária com quase 70 prefeitos da Amazônia, porque a gente vai parar de ficar xingando o prefeito aqui de Brasília porque pegou fogo numa floresta ou porque houve desmatamento. O que nós fizemos foi chamar os prefeitos para que eles sejam cúmplices do governo na boa política de preservação das florestas, e para isso nós temos que dar benefícios ao prefeito que foi premiado com mais preservação ambiental. Ou seja, a nossa ideia é tentar convencer o povo brasileiro de que uma árvore em pé pode dar mais rentabilidade para o seu município do que a derrubada de alguns hectares de terra. Também quero cumprimentar o companheiro André Fufuca, que será o representante oficial da Presidência da República nas Olimpíadas de Paris. Depois do Ministério do Esporte, depois eu quero cumprimentar a companheira Ana Carla Lopes, a ministra substituta do Turismo. Quero cumprimentar o Paulo Teixeira, que na segunda-feira estará apresentando a tão famosa prateleira de terras que eu pedi para que apresentasse. A ideia básica é tentar apresentar um pacote de terras disponíveis para que a gente possa oferecer para o movimento, sabe, que tem terra disponível para fazer os assentamentos necessários sem precisar muita briga. Quero cumprimentar nosso companheiro André de Paula, ministro da Pesca, que ainda não me levou para pescar uma tilápia sequer. Eu espero que eu tenha o prazer de visitar algum lugar, porque eu sou bom pescador, André. Sou bom pescador. Eu posso te garantir que você não vai se arrepender. Aniele Franco, a nossa companheira ministra da Igualdade Racial, que no nosso governo foi premiada, sabe, com o trabalho sério da Polícia Federal e do Governo Federal na apuração dos criminosos da sua irmã, da Marielle, que estava 6 anos sendo procurada. O Márcio Macedo já falou. Quero cumprimentar o companheiro Padilha. O Padilha, possivelmente, ele tem o cargo mais espinhoso no governo. O cargo mais espinhoso, porque ele é o cara que lida com o Congresso Nacional. Ele é a pessoa que se relaciona com os 513 deputados e, às vezes, ainda sobra tempo, ele tenta se relacionar com os senadores. E você sabe que a demanda é muito grande. Essa relação é muito boa no começo. No começo, o deputado pede uma coisa, o senador pede uma coisa, você promete que está maravilhoso. Mas depois de algum tempo começa a cobrança e não tem a entrega para fazer, aí começa o martírio. E eu digo o seguinte, o Padilha vai bater recorde porque é um ministro que está durando muito tempo no seu cargo e vai continuar pela competência dele. Quero cumprimentar o nosso companheiro, o nosso simpático governador da Bahia, o companheiro Jerônimo Rodrigo. Cadê o Jerônimo? Está aqui do lado, Jerônimo.
que foi premiado com muitas casas no seu estado. Aliás, a Bahia, não sei se é por conta do que o Rui Baiano é da Casa Civil, a Bahia é muito premiada com muitas coisas aqui no nosso governo. Quando a Dilma era ministro-chefe da Casa Civil, eu dizia que o Rio Grande do Sul era premiado, sempre que a gente ia fazer políticas, era muito premiado. E a governadora em exercício de Pernambuco, a Priscila Krause Branco, que está representando a nossa governadora. Bem, quero cumprimentar a prefeita, os senadores primeiro, o senador veneziano que está aqui, companheiro da Paraíba, o Jader Barbalho que está ali atrás, o companheiro Beto Faro que está aqui na minha frente, Jaime Campos, a Janaína que assumiu agora. A Janaína, ela assumiu, ainda nem sabe direito sentar na cadeira de senadora. Já fez um discurso ou não? Falou bem de mim ou não? Não falou, nem citou meu nome, Janaína. Foi só subir na cadeira e esqueceu o nome. É. Depois eu quero comentar o Romero Jucá, aí, senador Romero Jucá. O Romero é tão esperto que ele é sempre senador, mesmo quando ele não está exercendo o cargo. Quero cumprimentar o nosso companheiro líder que foi embora, o companheiro Guimarães, líder da Câmara dos Deputados. Quero cumprimentar o nosso querido companheiro Carlos Antônio, presidente da Caixa, que falou, o Ailton Madureira de Almeida, secretário nacional de Habitação, a nossa companheira Inês, que trabalha com Minha Casa Minha Vida desde que nós criamos em 2009. Quero cumprimentar a companheira prefeita de Rancho Queimado, Santa Catarina, e aqui eu queria, querida prefeita, dizer para você uma coisa. É muito difícil a gente ser republicano. É muito difícil. A gente arruma muito problema na minha própria base. Ou seja, quando você resolve ser republicano e garantir que todos os prefeitos e todos os governadores têm o mesmo direito, que não há discriminação entre ninguém, você às vezes paga um preço para as pessoas que acham que você tem que cuidar só dos seus. Porque o Brasil era assim até outro dia. O Brasil era assim. Em outros tempos históricos também, os presidentes não gostavam de governar para quem não gostava do presidente. Não gostava de governar para quem fosse oposição. Mais recentemente, sabe, num passado muito curtinho, está cheio de prefeito que não conseguiu um centavo do governo federal porque não pensava igual o governo federal. Eu quero dizer isso porque a nossa prefeita, que fez uso da palavra aqui, é uma companheira do PL, que é um partido de oposição ao governo, e eu queria dizer para vocês que aqui, na hora da gente fazer política pública, a gente não escolhe amigo, porque isso aqui não é um clube de amigos. Isso aqui é um governo republicano e que se a gente quiser enaltecer a democracia, se a gente quiser valorizar a ideia da convivência democrática na diversidade, a gente precisa aprender a tratar todos em igualdade de condições. O teu amigo, você leva para casa para tomar cerveja. O teu amigo, você conversa para o teu aniversário. Mas quando se trata da relação entre o Estado e os entes federados, todos serão tratados em igualdade de condições, independentemente da posição que ele tem. Quero cumprimentar a companheira Poliana, do Movimento de Luta por Bairros, Vilas e Favelas, a Denilva Pinto de Araújo Santos, do Movimento dos Pequenos Agricultores, meus companheiros e companheiras. Eu não vou dizer que hoje é um dia especial, porque o grande dia especial foi em 2009, quando nós tivemos a ideia de lançar o Minha Casa Minha Vida. Eu nunca me esqueci de que o PMDB tinha sido fragorosamente derrotado nas eleições de 70. Para os mais jovens se lembrarem da história, a derrota em 1970 para a Arena foi tão grande que o nosso saudoso doutor Ulisses Guimarães pensou em extinguir o PMDB.
porque foi massacrante. Era o Médici o presidente, e a economia naquele ano crescia a 14% ao ano. Naquele tempo, a gente estava na porta de fábrica, passava uma perua de outra fábrica roubando o trabalhador da fila daquela fábrica, oferecendo mais salário, mais vantagem, melhor jornada de trabalho. Foi um momento inusitado na história desse país, no momento econômico e no momento mais duro da vida política desse país, que era o governo Médici, que era o governo onde o regime militar foi muito mais duro com aqueles que lutavam contra o regime militar. Então, eu vivi essa contradição dentro da fábrica. Eu era torneiro mecânico na Vilares, já era diretor de base do sindicato, e eu vivia. E eu lembro que em 74, o PMDB lançou um monte de candidato novo que foi eleito sem nenhuma perspectiva. O Quercia disputou as eleições com o Carvalho Pinto. Quem olhava de longe, a chance era nenhuma. Era um caipira de uma cidade chamada Pedregulho, perto de Campinas, nem de Campinas era, sabe? Apesar dele ter sido prefeito de Campinas. E eu lembro que o Carvalho Pinto foi pedir voto no sindicato. E nós falamos para o Carvalho Pinto: a gente não vai votar no senhor, porque o senhor fez isso, isso, isso contra o sindicato, a gente vai votar no candidato da oposição. E foi eleito o Quercia, foi eleito o Pedro Simão, foi eleito tanta gente nova na política brasileira. Não sei nem se o Jade foi eleito nessa época, em 74. Mas foi eleito, não, você era deputado em 82, você não foi eleito senador em 74. Então, foi uma reviravolta extraordinária. Mas por que eu estou contando essa história? Porque naquele tempo, a candidatura do PMDB na televisão fazia uma propaganda habitacional dizendo que o Brasil tinha um déficit habitacional de 7 milhões de casas. E aquele 7 milhões de casas ficou na minha cabeça. E eu então, quando cheguei na presidência, fiquei pensando como é que a gente faz um grande plano habitacional. E um grande plano habitacional não é fácil de fazer. O primeiro setor a ser pesquisado pelo governo naquela época foram os empresários, representado pela Abdib. Eu chamei uma reunião e propus aos empresários me apresentarem uma proposta de um grande plano. Eles me apresentaram uma proposta de 200 mil casas. Eu falei: 200 mil casas não é um grande plano. Fui conversar com a Dilma, que era chefe da Casa Civil, e conversar com o Guido Mantega, pedi um grande plano. Eles me ofereceram 500 mil casas. Eu falei: não é um grande plano. Nós precisamos de 1 milhão para cima de casa. E fizemos um plano do Minha Casa Minha Vida de 1 milhão de casas. Eu entreguei a última casa contratada dia 29 de dezembro de 2010 em Salvador, na Bahia. Significa que as casas lançadas em maio só foram começar a ser construídas em 2010. E o contrato de 1 milhão terminou em 2011. E a gente foi, eu tive muitos problemas com Minha Casa Minha Vida. Nem tudo é a maravilha que é hoje. Eu fui inaugurar umas casas na cidade de João Molevar, de Minas Gerais. A minha vontade era pegar o cara do governo que estava lá, que cuidou daquelas casas, pegar ele pelo pé, rodar e bater com a cabeça dele da parede, de tanta falta de respeito com o povo pobre que tiveram na construção daquela casa. Tanta falta de respeito. Ali eu descobri que uma parte das pessoas não tem a menor noção de que pobre tem gosto, de que pobre gosta de coisa boa. Essa ideia de que porque o cara é pobre, ele não gosta de casa boa. Eu cheguei na casa, a casa não tinha porta. A casa não tinha um murinho para separar do vizinho. Eu falei: porra, e se o cara tiver um cachorro e esse aqui tiver um cachorro, é o dia inteiro os cachorros se pegando. E se ele tiver uma galinha, o outro vai comer a galinha do outro, precisa ter um negocinho para separar. E o cara falou: não, mas ele faz depois que ele muda. O conceito de desprezo, ele faz depois que ele está dentro. O cara por acaso sabe o que é reformar uma casa, você estando dentro da casa? O cara tem noção do que é
Você reformava a casa com guarda-roupa, com cama. Você não reforma a casa. E não tinha quintal para colocar as coisas. Eu fiquei muito revoltado, porque eu falei, nós temos que melhorar esse negócio das casas. E eu, companheiros, esse gente que está falando com vocês aqui, todo delicado, eu, quando casei em 1975, eu fui morar numa casa de 33 metros quadrados. Não era 40, era 33 metros quadrados. E eu morava Marisa, eu, três filhos, uma sogra e dois cachorros, em 33 metros quadrados. E vivi muito tempo assim. E só vivi assim porque eu não podia ter maior. Aí, quando foi um tempo, eu ganhei um prêmio na Áustria de uma fundação que me deu um prêmio. Nem sei porque eu ganhei um prêmio, mas eu ganhei um prêmio. Sabe? Acho que foi 5 mil dólares ou 15 mil dólares. E eu, então, com esse dinheiro, comecei a fazer a minha casa. Graças a Deus, a gente tinha o Clóvis de Geofrites, que era do PT, era presidente do Sindicato dos Arquitetos Nacional. Ele fez um projeto de um sobrado para mim. E eu consegui, depois de 5 anos, fazer o meu sobradinho com 200 metros quadrados. Aí tinha churrasqueira, aí tinha varanda, aí tinha lugar para rede, que é tudo o que a gente quer. Eu fui ver a primeira casa rural que nós fizemos, eu voltei boquiaberto. A casa rural era feita como se estivesse numa vila em São Paulo. Não! A casa, gente, a casa tem que ter um espaço diferenciado. Eu, se fosse trabalhador rural, alguém fosse fazer uma casa, eu podia ter fogão, mas eu não abriria a mão de um fogão a lenha. Não abriria a mão de um fogão a lenha. Eu, aonde eu moro lá em São Bernardo, eu sempre tive fogão a lenha. Eu só não fiz no apartamento porque já era pequeno. Então, se eu fizesse um fogão a lenha, a fumaça ia me matar lá dentro. Aí eu comecei a brigar pela sacada, gente. Eu comecei a brigar pela sacada. Não é possível que a gente faça uma casa térrea que não tenha uma varanda. Não é possível que a gente faça, sabe, um apartamento que não tenha um espaço para o cara sair e respirar, ver a lua cheia. Sabe? Não é possível. Se ele não vê o pôr do sol, vê o nascer do sol. Mas é possível que tenha uma varandinha, mesmo que seja daquela perto da praia, que o cara tem que esticar o pescoço para ver a praia, porque não é de frente para o mar. Mas é preciso respeito. E eu sei que muitos de vocês sabem da mentira que foi contada nesse país da tal da Casa Verde Amarela. Casa Verde Amarela, carteira Verde Amarela, sapato Verde Amarelo, não sei o que Verde Amarelo. Na verdade, era uma mentira Verde Amarela que foi contada nesse país durante muito tempo. A vantagem de um governo democrático é que vocês pintem a casa do jeito que vocês quiserem, da cor que vocês quiserem. Ninguém vai se importar com a cor da casa. O que a gente quer se importar é com a qualidade da casa, o espaço. O espaço do aconchego familiar, quando você senta com seus filhos na frente de uma televisão, ou para brigar pelo celular, ou para brigar pelo controle remoto, porque hoje a briga é do controle remoto. Antigamente você chegava na televisão, você via um canal só, porque ninguém queria levantar para ir lá mudar. Aí quando surgiu o controle remoto, a briga é pelo controle remoto. Quem pegar primeiro fica dono do canal de televisão, do filme e do futebol. Então, eu estava perguntando para o Jade, por que demorou para a gente fazer esse ato? Por que demorou para a gente anunciar essas 75 mil casas urbanas, e essa rural e essas 37 mil casas? Por que demorou? Aí ele me disse uma coisa que me deixou feliz a demora. É porque não tinha projeto na prateleira e não tinha a varanda, não tinha sacada. Eu estou exigindo agora que as casas tenham a varanda, que as casas tenham, sabe, é um apartamento pequeno, faça uma varandinha. Todo mundo
Em algum momento da sua convivência familiar, ele quer dar uma saidinha de perto da mulher e das crianças. Certamente porque vai fazer alguma coisa que não é boa. Então é preciso ter um espaço de liberdade das pessoas. Custa caro 1 metro de varanda, 1,5 metros? Custa caro? Não custa caro, já é apenas um desprezo de entender que pobre não precisa dessas coisas. Essas coisas sacadas. É para rico, não, é para pobre. Se ele soubesse como o pobre gosta de coisa boa, se o pobre pudesse, se vestia bem, tinha o melhor carro, comia a melhor comida, visitava o melhor restaurante, frequentava os melhores bailes, o melhor cinema, o melhor teatro. Eles acham que nós queremos ficar no bar tomando cachaça? Isso só quando o Corinthians joga. E quando ganha, porque quando perde a gente fica em casa para não ser glosado. Então essas casas, companheiros, essas casas, é uma premiação à crença que nós temos. Porque hoje eu vi aqui as entidades, toda a cumbadeira aqui, todo mundo falando bem do governo, mas no começo havia muita gente que tinha dúvida se as entidades teriam condições de construir casa. Muita gente. Muita gente dentro do governo. Não, o Lula vai dar casa para a entidade. Vai dar casa para a entidade, ele não sabe fazer. Sabe? De vez em quando aparece uma denúncia de corrupção numa cooperativa de trabalhadores em algum lugar. Sabe? Então essa denúncia já é própria para você não acreditar no povo. Não dê para ele fazer, porque ele não sabe lidar com dinheiro. Quem sabe lidar com dinheiro é rico. Então nós vencemos esse preconceito e você não sabe já do orgulho. O orgulho. Quase que eu levanto para te dar um beijo na testa quando você disse que as entidades fazem casa melhor do que os empresários. Extraordinária, é porque as entidades, eu já tive o prazer de visitar algumas, eu estou devendo a visitar um conjunto habitacional Marisa Letícia, eu sei que eu estou devendo, mas é que quando o cara faz, o Alckmin, ele está construindo para ele está acompanhando, é o banheiro dele, é o quarto dele, é a sala dele, é a cozinha dele, não é alguém que está fazendo, eu vou fazer e vou vender e acabou. Eu inclusive queria fazer um apelo aos empresários, sabe, que são muito importantes nesse nosso projeto. É que, sabe, não tem problema ganhar 5 mil reais a menos, mas a gente pode dar 5 mil vezes mais felicidade para a pessoa se a gente der uma contrapartida, um pouco de coisa mais carinhosa, uma coisa mais aconchegante, mais jeitosa. Sabe? Eu já disse para os companheiros, para o Rui Costa, para o Ministério da Cidade, para o presidente da Caixa Econômica, para o companheiro Fernando Haddad, eu agora estou com uma outra preocupação. A preocupação é com as pessoas que ganham acima de 2 mínimos, 3 mínimos, porque eles são trabalhadores, são igual todo mundo. Eles ganham a 6, 7, se ele for químico, gráfico, metalúrgico, jornalista, bancário, sabe, tipógrafo, sabe, se ele for entregador de alguma coisa, ele ganha 4 ou 5 mil reais, mas não tem casa para ele. Ou seja, a gente faz casa para pobre e o rico tem financiamento. E o cara que ganha, o Jerônimo, agora estava ganhando bem como governador, mas quando era peão devia ganhar bem pouquinho. Você também, Rui? Você também. Então não tem casa para um cara que ganha 7 mil reais. Não tem casa. Nós agora sim vamos lançar a semana que vem um programa de financiamento, um programa de crédito, sabe, habitacional, para que as pessoas possam comprar uma casa um pouco melhor. Tem cara que não quer casa de 40 metros quadrados ou 50. Tem cara que quer uma de 80. Tem cara que quer uma de 90. Sabe? Nós vamos fazer agora um projeto para atender essa gente. E também já falei para o Rui Costa, e já falei para o Haddad, e já falei para o Haddad. Nós precisamos agora criar um programa de reforma de casa. Tem cara que já tem a sua casa. Tem cara que já tem a tua casa, mas caiu um azulejo, o banheiro não é um banheiro moderno, o cara quer fazer uma hidromassagem, que todo mundo gosta do hidromassagem,
O cara quer fazer uma coisa mais sofisticada e às vezes o cara não quer comprar uma casa, ele quer pegar um empréstimo para poder reformar sua casa, para fazer uma garagem. Ele só tinha um Fuquinha velho, ele agora está comprando um carro mais novo. Então é preciso a gente criar condições para que as pessoas tenham essa tal de mobilidade de crédito para poder comprar as coisas que ele precisa. Vocês sabem que nós tivemos um ano de reconstrução desse país. Vocês não sabem como é que nós encontramos esse país. É que o Alckmin é um gentleman, a Gleisi Forma é uma gentleman, o Aloysio Mercadante, eu, todo mundo aqui é gentleman, e a gente tratou o nosso antecessor com 1000% de respeito que ele não teve com a gente. Porque se a gente dissesse o que tinha sido feito nesse país, e eu já falei para o Haddad, toda oportunidade que você tiver, você diga. Porque eles utilizaram nada mais, nada menos do que 60 bilhões de dólares entre isenção, favorecimento, sabe, fim de imposto, tudo na perspectiva de ganhar as eleições. Esse país abriu mão de 60 bilhões de dólares, o equivalente a 300 bilhões de reais, na perspectiva de ganhar as eleições. Então, veja, nós encontramos esse país para reconstruir o país. Tem ministério que até hoje não conseguiu repor a quantidade de funcionários que tinha em 2010. O IBAMA até hoje não tem os funcionários que tinha em 2010. Tem muitos ministérios que foram destruídos. Porque se criou a mania de que ministério é ruim. Ora, por que que eu vou deixar de criar o Ministério da Pesca e vou deixar a pesca ligada ao Ministério da Agricultura se não dá peixe em terra? Peixe dá na água. E esse país tem 12% da água doce do mundo. Esse país tem uma costa marítima. Você sabe qual é? Qual é o mar protegido pela Marinha Brasileira? São 5 milhões e 700 mil. 5 milhões, sabe, quadrados que nós temos conta. Nós temos um mundo. E por que que a gente não pode ter o Ministério da Pesca? A gente pode ter. E também porque a gente tem que utilizar o pequeno e médio produtor a utilizar a capacidade de multiuso da terra. Ô, gente, quem é engenheiro agrônomo aí e viu falar multiuso da terra? É porque a gente saiu daquela fase de plantar só comida para comer. A gente quer ter para comer, a gente quer plantar para vender, porque a gente quer ter um pouquinho de dinheiro para levar as coisas para casa. As nossas mulheres têm direito de ir na feira, têm direito de ir no mercado, têm direito de visitar um shopping, têm de conhecer as coisas. Então, nós precisamos dar condições de produção para essa gente. Então, nós estamos cientes de que o que nós estamos fazendo é a possibilidade de recuperar esse país. Foi um ano de martírio, um ano. E tivemos uma puta de uma compreensão do Congresso Nacional, e eu faço questão de reconhecer. Quando a gente olha matematicamente o Congresso Nacional, é assustador. Você olha o Congresso Nacional, 513 deputados, PT, 70. Olha, de 513 para 70 é uma diferença de 400 e pico, quase 450. E nós conseguimos, numa relação civilizada com o Congresso Nacional, com a Câmara e com o Senado, aprovar a PEC da transição, que permitiu que a gente tivesse uma governança mais tranquila durante 2023. O orçamento sempre é apertado, porque a gente não tem o dinheiro que a gente pensa que tem. Mas na hora que a gente vai passando o tempo, a gente vai conseguindo perceber, a arrecadação começa a melhorar, a inflação começa a cair, o salário começa a subir, o emprego começa a subir, a indústria brasileira começa a crescer, a agricultura começa a produzir mais, ou seja, e a gente vai perceber que tudo vai ficando bem.
Então nós estamos há 14 meses no governo. Na última reunião dos ministérios eu disse, companheiros e companheiras, nós tratamos a terra, adubamos a terra, carpinamos a terra, colocamos semente, jogamos adubo e água, e agora esse 2024 é o ano da nossa colheita. E vocês estão fazendo a primeira colheita do primeiro grande lançamento do Minha Casa Minha Vida, porque a primeira fase foi reconstruir casa que estava abandonada desde 2013. Eu fui a Magé, no Rio de Janeiro, inaugurar um conjunto habitacional que começou a ser feito em 2013 e ficou paralisado. Como é que pode, num país que tem uma carência habitacional, você deixar um conjunto paralisado de 2013 a 2024? Então, nós tínhamos 87 mil casas para recuperar, algumas têm que refazer projeto, e nós queremos trabalhar em parceria harmônica com prefeitos, com governadores, com deputados, sabe, de esquerda, de direita, progressista, democrata e com o movimento social. Nós queremos trabalhar para valorizar, e a gente tem que saber que todos nós temos uma coisa importante agora para brigar. Não é agora só brigar pela casa de vocês. Não é brigar só pela terra de vocês. Não é brigar só pelo salário de vocês. Nós temos uma coisa muito séria neste país e no mundo, que é se a gente quer viver num regime democrático ou não quer viver num regime democrático. Se a gente vai permitir que o mundo viva a xenofobia do extremismo, que é o que está acontecendo, o crescimento do extremismo de extrema direita, que se dá o luxo de permitir que o empresário americano, que nunca produziu um pé de capim nesse país, ouse falar mal da corte brasileira, dos ministros brasileiros e do povo brasileiro. Não é possível. A gente pode ser bom, a gente pode ser muito harmonioso, mas a gente aprendeu que a gente não quer dar de cabeça baixa. A gente aprendeu que a gente não é melhor do que ninguém, que a gente não quer ser melhor do que ninguém, que a gente não é nariz empinado, mas a gente não quer mais cabresto. A gente não quer mais cangaia. A gente quer andar com a cabeça erguida, olhando para o lado, sem tapa no olho. E vocês são responsáveis de garantir esse processo democrático. Porque se a gente não garantir, amanhã entre outro presidente e destrói tudo. Porque destruir, você destrói num minuto. Para construir, leva uma vida. Vocês sabem o que é destruir, o que é construir. Uma praga de gafanhoto destrói uma lavoura de milho num dia. Mas para ele nascer, leva meses. Então é importante saber que o dia de hoje é marcado por isso. Nós estamos voltando à normalidade nesse país e estamos falando, nós vamos construir um país democrático, civilizado, em que ninguém será perseguido pela cor, sabe, que ele gosta, ninguém será perseguido pelo time que ele torce, ninguém será perseguido pelo partido que ele é filiado. Nada disso importa para mim. O que importa é o seguinte, todo e qualquer brasileiro serão tratados com carinho, com respeito, porque nós queremos um país em que as famílias vivam decentemente e dignamente em harmonia. E esse país está sendo construído faz 14 meses e hoje a gente mostrou com vocês aqui, é possível a gente fazer um outro país e um outro mundo. Por isso, companheiros, Rui Costa, muito obrigado pelo trabalho, Jader, muito obrigado, Márcio, companheiros ministros, nós agora entramos numa trajetória ascendente, não é uma estrela cadente, nós estamos agora uma estrela ascendente. Nós agora vamos cumprir cada palavra que nós falamos na nossa campanha de 2022 para que a gente termine o nosso governo sendo motivo de vocês fazer a diferenciação do que é democracia e do que não é democracia. A democracia exige paciência. Eu vou terminar dando um exemplo para vocês. Na casa de vocês, quem tem mulher e filhos, eu estava vendo aqui o Jader, estava aí com a mulher dele e com duas filhas.
Se o Jader não for democrático, na casa dele ele está ferrado, porque a maioria é mulher contra ele. Mas mais do que isso, é que o casamento obriga a gente a ceder. Você tem que ceder, a mulher tem que ceder, o filho tem que ceder, o pai tem que ceder. É uma negociação todo santo dia. Quem é que não senta numa mesa na hora do café da manhã, um filho roubando o pão do outro, é um querendo pegar o bife do outro, é um querendo pegar a sobremesa quando tem? Se você não tiver um jeito cauteloso de lidar com a família, você não tem um jeito cauteloso de ligar com a democracia. E eu sou um democrata. Eu nasci na porta de fábrica. Eu nasci xingando empresário e xingava muito. E depois sentava na mesa de negociação e negociava. Eu começava pedindo 100%, é tudo ou nada. Aí eu percebi que entre tudo ou nada tem muita coisa no meio. Então, ao invés dos 100% ou nada, tem 50, tem 60, tem 40, tem 80. Eu aprendi que um bom acordo vale muito para a gente consolidar a nossa democracia. E eu quero parabenizar as entidades do campo e da cidade pela competência que tem de negociar com o governo, não abrindo mão de exigir aquilo que vocês acham que é direito de vocês, mas compreendendo também quando a gente diz que não pode dar. Eu tenho certeza que o país que vocês sonharam e que o país que eu sonhei, que o país que fez com que vocês me trouxessem para cá, será entregue a vocês até o final do nosso mandato. Um abraço, gente. Boa sorte e rápido na construção da casa de vocês. Está encerrada a cerimônia. Pede-se a todos que aguardem em seus lugares a saída do senhor presidente. Tá, e essa foi a cerimônia de anúncio de novas moradias do Minha Casa Minha Vida. Serão destinadas 75 mil habitações para a população rural e mais 37 mil para famílias que se organizam por meio de entidades privadas, sem fins lucrativos, para construir as moradias. O investimento previsto é de 11 bilhões e 600 milhões de reais e vai atender mais de 440 mil pessoas em áreas rurais e urbanas, como comunidades tradicionais, grupos mais vulneráveis, como mulheres, chefes de família, famílias de áreas de risco, entre outros. E eu vou agora conversar.